E o T-Bone vai comigo pra Chicago. Tenho que violar o edifício. A sede da Bloom. Especialistas em segurança. É, não vai ser fácil. E eu sou um pontinho gigante em seu radar. Mas quando eu terminar aqui, terei Raymond Keenan no meu bolso. Cara, toma cuidado. Não pode sair passeando por aí. O perímetro inteiro está cercado. Se eles te encontrarem, eles vão bloquear os servidores. Isso vai acabar com as coisas bem rápido. Não ser visto. Sem problemas. Estou perto da entrada. Cara, toma cuidado. Não pode sair passeando por aí. O perímetro inteiro está cercado. Se eles te encontrarem, eles vão bloquear os servidores. Isso vai acabar com as coisas bem rápido. Não ser visto. Sem problemas. Isso não parece certo. Não era pra ela se mexer. Agora eu quero muito atirar em alguém. Tenho melhores.
Fogo! Isso é.
Estou posicionado, não devo demorar muito. O Spyware aciona um vírus que escaneia, procurando os meus dados no sistema, e apagará tudo. E eles não vão detectar o Spyware? Não. Eu vou poder observá-los, mas eles não vão poder me ver. Brinks? É sobre o quê? Ele disse que é sobre Raymond Cady. Ah, pode mandar ele entrar. Sim, senhora. T-Bone, eu consegui. Seu nome foi limpo e coloquei o spyware. É, eu já estou recebendo os pings. Bom trabalho. Agora sai daí. Em um segundo. Apareceu um nome nos servidores. Tem uma pessoa que eu conheço no prédio. Vou verificar. Não faz nenhuma merda, Aiden. Esses caras não são idiotas. Estarei aí em um minuto. Você conseguiu a minha atenção. Vamos falar sobre Raymond Kennedy. Uma coisa de cada vez. Deve saber que eu encontrei algumas sujeiras de alguns executivos do CTOR. Que tipo de sujeira? Do tipo bem, cara. Relaxa. Isso não é uma sujeira. Se não é dinheiro, então o que é? É simples. Você fica com a sujeira. Poucas coisas são simples. Qual é o seu preço, Sr. Branks? Eu quero entrar no CTOR. Eu te entrego o Kenny, a sujeira, e até mesmo o vigilante depois que eu terminar com ele. Eu sei, o pessoal lá em cima nunca permitiria isso. Mas eles não precisam saber. E Kenny está bem aqui em seu inimigo. Isso não é conveniente? Com licença. Pegamos Kenny. Vamos. É sempre um grande prazer ajudar. O alarme foi acionado. Vasculhe a área. Droga. Damon vai foder tudo desse jeito. Como ele não vê isso? Precisamos de Ray Kinney. Preciso tirar ele disso. Vai foder tudo desse jeito. Como ele não vê isso? Precisamos de Ray Kinney. Preciso tirar ele disso. Thank you.
na tela.